Uma partida com muita desvantagem. Olha só, 1 contra 5. Hã? Quê? Mas não é justo. Fica quieto, é assim que vai ser. E aí, vai batalhar? Ou vai entregar todos os seus pontos agora? Não, não faz isso. Essa batalha é minha. Não tem nada a ver com você. Fica frio, garoto. Hã? Eu não vou perder pra esses caras. Tudo bem. Isso não é piada! Esse cara se acha engraçado, por acaso? E daí? Vamos nessa! Larry Rip! Nossa, que rápido! Nem consigo ver o Beyblade! O quê? Mais de 30 mil! Que é isso? Eu nunca vi tantos pontos! Ele tá num nível totalmente diferente! A gente não tinha como ganhar! Não vou esquecer isso! Quem nunca, hein? Olha, rotou! Dois no tapete.